Fala galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai ver aqui é, como um barulho chato pode ser identificado aí no seu Gol G6, G5 também, são praticamente as mesmas peças. Esse meu é um Gol G6 e eu estava escutando muito barulho na trepidação, quando estava passando pela trepidação, e isso incomoda. Quem é dono de carro aí sabe. E qualquer barulhinho diferente a gente já procura identificar logo e fazer a manutenção do carro. O aconselhável é levar para o mecânico, mas a gente sabe que nos tempos de hoje o que a gente puder economizar, né, é válido, por conta que a mão de obra é cara. A gente já paga certas taxas aí do carro, né? E o que a gente puder economizar é bom. E eu sempre fui muito curioso, então eu sempre tive a curiosidade assim de estar dando manutenção nas minhas coisas. E eu adquiri esse carro tá com 2 anos e com ele também não é diferente. Vocês podem ver aí que eu já fiz a remoção do pivô, também a remoção do terminal de direção, e eles estão com folgas bem consideráveis. E eu acredito que essa folga que está gerando esse barulho chato, né, que a gente escuta dentro do carro na hora que está dirigindo. Sem contar na coifa também, que está rasgada, como vocês podem ver aí. A melequeira de graxa, né? Da graxa que tem dentro está vazando. Ou seja, é algo muito perigoso, por conta que pode custar bem mais caro o serviço aí, né? Por conta que você vai ter que adquirir automocinética, por conta que está trabalhando o ciclo. E essa coifa ela é justamente para isso, para proteger essa homocinética e a graxa que tem dentro dela. Eu vou estar fazendo a remoção dela para ver como é que está dentro da situação aí da homocinética. E também tá mostrando vocês aí como é que tá a situação do pivô, que eu já retirei ele aqui, e do terminal. Eles estão com folga bem consideráveis, então eu resolvi trocar, né? Trocar logo os joelhados, que é o aconselhável, né? Mas é uma folga chata. Eu vou estar colocando o celular aqui, que eu estou gravando sozinho, em uma posição que dê para ver melhor essa folga e o quanto vai dar para perceber que realmente esse barulho que entra dentro do carro é provocado por ela, em um dos modos que ela trabalha, né? Desculpa aí, pessoal, o celular tá caindo aqui, eu tô gravando sozinho, então acontece. Pronto, já consegui fixar o celular aqui. Então, pessoal, o que é que acontece? Um dos trabalhos desse pivô, quando ele está colocado, é pro lado e pro outro. E só aí, nessa simples virada que eu dei, para mostrar em uma vez só, vocês já conseguiram escutar o toquezinho que ele tá dando, ó. Como ele fica assim, e a roda fica presa aqui, né? O jogo que a roda dá é esse aqui, ó. Quando ele tá dirigindo. Então ele faz isso aqui, ó. Perceba que esse barulho talvez seja pouco aqui fora, né? Mas quando a gente tá dirigindo, a gente sabe que é um barulho que incomoda muito, entra dentro do carro, né? E a gente fica muito chateado assim com esse barulho, por conta que sabe que algo não tá certo, né? Então, ó, para vocês verem de novo aí, ó, é uma folga bem considerável, principalmente para esse lado aqui, ó. E o toquezinho, né? E esse barulho é insuportável dentro do carro quando a gente tá dirigindo e passa pela trepidação. Numa reta plana não. Ele não tem, como ele não tem muito esse jogo, né? Na reta no plano, sem buracos, né?
Então, aí é onde está toda a chatice do barulho, né? Então, a mesma coisa está no terminal também. É pouco no terminal, mas logo se vê que também tá. E como faz bastante tempo que eu não troco ele, certamente ele também está desgastado e logo vai dar problema. Então eu preferi logo trocar os dois, o par, né? A bieleta, pelo que eu tô vendo, ela tá boa ainda. A bieleta tá boa. E eu só vou estar fazendo a troca desses dois componentes do carro. O pivô e o terminal. Então, galerinha, espero que eu tenha ajudado aí alguém, né? E eu vou fazer um vídeo só fazendo o processo de colocação dessas peças, tá? A parte de retirada é chatinha. A de colocação também é um pouco, né? Para quem não é do ramo, não é da área. Mas a gente, a gente pesquisando e indo com cuidado, dá pra gente fazer esse serviço assim, né? E quem realmente não tem costume com chave, tem gente que não gosta mesmo de chave, né? É bom realmente estar levando pro mecânico, beleza? Um abraço aí, fiquem todos com Deus.